Olá pessoal, Sargento Faur, direto de Brasília, tá? Tô passando para parabenizar policiais militares do 4º Batalhão, tá? Trabalham no 4º Batalhão, na região de Maringá, por ontem, duas ocorrências, ontem uma, hoje outra. Ontem, um CPF cancelado de imediato e um protocolado para cancelamento posterior, durante a noite. Fechamento do cancelamento. Isso mesmo que você entendeu. Dois vagabundos de alta periculosidade mortos pela PM de Maringá. Hoje, uma dupla de assaltantes estavam fazendo assalto em vários comércios de Maringá, Marialva, em toda a região. Assalta a mercado, assalta a farmácia, posto de combustível. Trombaram com a PM, meteram bala na PM. Um CPF cancelado e o outro vagabundo baleado. Espero que seja grave e que esse CPF desse vagabundo seja cancelado nas próximas horas. Não estou desejando a morte de pessoa de bem, não estou desejando a morte de trabalhador. A morte de vagabundo que uma hora ou outra ia matar um comerciante. Mesmo que esse comerciante não reagisse, só no susto matava. Nós já vimos vários casos. Então, assaltante bom é assaltante morto. Força e honra!